Fala galera, ligado aqui no canal do VCR, tô chegando para mais um vídeo. Hoje, claro, vamos falar do fantástico jogo que foi realizado na Arena do Grêmio na noite de domingo, Fluminense vencendo o Grêmio por 5-4. Mas antes, já pedi para você vir aqui embaixo, deixar o seu like, importante você deixar o like aqui no vídeo para ajudar na divulgação do vídeo, se inscrever no canal do VCR, é só vir aqui embaixo, inscreva-se. Passamos de 82 mil inscritos, não tenho palavras para agradecer a moral que vocês dão para o canal do VSR, e claro que a gente tinha que falar desse jogo fantástico que é da noite de domingo. O Fluminense, de forma espetacular, de forma heróica, acabou vencendo o Grêmio por 5-4, num jogo que está servindo para ampliar o debate sobre a qualidade dos jogos de futebol brasileiro. É uma realidade. Os jogos do futebol brasileiro já há algum tempo têm tido um nível muito ruim, um nível técnico ruim e principalmente um nível de atratividade ruim. É porque se você for considerar, né, lógico que o futebol ele é movido pela paixão do torcedor. E a paixão do torcedor ela se resume basicamente, ou para a maioria dos torcedores, se resume basicamente em seu time vencer. Se o seu time vence, é bom. Se o seu time não vence, é ruim. A forma como isso é feita, para a maioria dos torcedores, não interessa muito. Se puder ganhar dando espetáculo, se puder ganhar ganhando todos os jogos de goleada, ótimo. Se puder ganhar todos os jogos de 1-0 com gol no último minuto, ótimo também. É basicamente, para a maioria dos torcedores, o que importa é vencer. Mas, e também não quero ser incoerente, porque eu sou um defensor claro de que o futebol só é o que é, o futebol só tem a relevância mundial que tem, muito maior do que qualquer outro esporte. Nenhum esporte ele é tão importante para tantos lugares diferentes quanto o futebol, justamente porque no futebol não há uma receita de bolo para você ser campeão. Você pode ganhar no futebol de várias maneiras. Você pode ganhar atacando, você pode ganhar se defendendo, você pode ganhar tocando a bola, você pode ganhar só com bola aérea, você pode ganhar empatando todas e levando para os pênaltis, você pode, depender em competições de mata-mata, você pode ganhar ganhando tudo de 1-0, você pode ser campeão ganhando todas de goleado. Então o futebol só é o que é, justamente porque ele tem várias formas de se jogar, ele tem várias formas de se praticar o esporte, e como nenhum outro esporte, na minha visão, todas essas formas conseguem te levar ao título, à coroação. Muito difícil você ver um outro esporte disso. Mas dito isso, é importante a gente dizer o seguinte: o futebol ele gira em torno de querer ter a bola, gira em torno de querer pegar a bola e trabalhar bem a bola, ter a bola, ter desenvoltura quando tem a bola. E foi exatamente o que fizeram Grêmio e Fluminense ontem. Se você pegar basicamente a análise do jogo, você vê dois times que gostam da bola, dois times que gostam de trocar passe, dois times que gostam de elaborar o seu jogo, dois times voltados para o ataque. E que, logicamente, ao serem voltados pelo ataque, deixam muitos espaços. Tem muita gente que diz, pô, esse jogo foi uma porcaria porque foi uma pelada. Cara, eu respeito a opinião, mas eu não acho. Eu acho que foi um bom jogo, um jogo interessante, um jogo atrativo, um jogo que atrai muito mais gente do que só as duas torcidas tricolores. As torcidas do Grêmio e as torcidas do Fluminense. Então, isso eu acho que é um ganho para o futebol. Mas lógico que eu não estou aqui defendendo que todos os jogos sejam 5-4. Não é isso e não é possível. Mas eu defendo, eu acho que todos os times, até dentro das suas características, eles deveriam gostar da bola. Eles deveriam querer ter a bola quando a bola lhe oferece, ou quando é o momento de ter a bola. Então acho que isso é algo que tem faltado ao futebol brasileiro. Você tem muito time que tem aversão à bola, tem muito time que não quer ter a bola, e quando tem a bola
ele procura o mais rapidamente possível se livrar dela, seja dando um bico para frente, seja fazendo a ligação direta pro atacante fazer pivô. Tem atacante que termina o jogo com torcicolo, de tanto que ele fica olhando assim para cima e para baixo. Então, para um lado e para o outro. Então, acho que isso é algo que precisa evoluir, e esse jogo ensina muito. Porque se você observar, você vê um jogo que é uma montanha-russa de momentos, de emoções, né? Porque se você pegar a primeira meia hora, ou a primeira meia hora não, se você pegar até o Grêmio fazer 3-0, o Grêmio ele não tem tanta posse de bola quanto o Fluminense. Até o Grêmio fazer 3-0, quem tinha mais posse era o Fluminense, mas o Grêmio controlando as ações. O Grêmio é que estava se impondo. Quando o Grêmio faz 3-0, inverte. O Grêmio passa a ter mais posse de bola, mas o Grêmio deixa de controlar o jogo. É algo curioso, né, para você ver. Dois times que tratam bem a bola, quando o Grêmio passa a ter mais a bola, ele deixa de controlar o jogo, e aí tem a chance do Fluminense crescer. O Fluminense vai crescendo paulatinamente, também porque encaixa melhores passes. O Fluminense tinha a bola, mas passes ruins ou passes pouco decisivos, ele passa a ter mais isso, faz um gol merecidamente, né? O primeiro gol, depois tem a conta com a falha do Júlio César, e aí o jogo é outro. E no segundo tempo, o Fluminense teve muita coragem para ir buscar a vitória, né? Porque o Fluminense ele empata o jogo cedo, né, dentro do segundo tempo. Ele poderia ter falado: opa, estava tomando 3-0, empatei 3-3, vou defender esse 3-3. Não foi o que aconteceu. O Fluminense foi para ganhar o jogo. Então é isso, esse é um ponto interessante, né? O Fluminense, mais do que medo de perder, ele teve vontade de ganhar, que é uma frase que o Vanderlei Luxemburgo fala muito. Inclusive, o Vanderlei, muita gente atribui essa frase ao Luxemburgo, mas essa frase é dita muito antes, é dita desde a década de final dos anos 70, década de 80, que é: o medo de perder tira a vontade de ganhar. Eu acho que hoje, atualmente no Brasil, acho que prevalece o medo de perder. Então, acho que a gente tem que aplaudir, a gente tem que ver de fato o espetáculo que foi esse Grêmio 5, esse Fluminense 5, Grêmio 4. Mas não acho que a gente deva falar: ah, tem que ser assim todo jogo. Não, porque se esse jogo ensina alguma coisa, é ensinar que os times têm que ter gosto pela bola, até para jogar dentro do seu estilo. Se o time tem um jogo mais reativo, se o time tem característica mais reativa, até para jogar assim, ele, quando tem a bola, precisa ter um pouco, ter um pouco mais de cuidado com ela, um pouco mais de vontade de ter a bola, porque senão ele vai ser massacrado, vai entrar num bate-rebate, e aí, quando precisar, de repente, se toma um gol, quando precisar, de repente, sair, não vai conseguir. É interessante porque, um tema importante, só para a gente fechar, tem uma série de outros fatores para a gente avaliar: a capacidade do Jean-Pierre de jogar pela faixa central, controlar o jogo, o ótimo nível de tabelas, de jogo apoiado que o Grêmio teve pelo lado, a ótima capacidade do ataque do Fluminense, depois de aproveitar essas bolas com Ione, Gonzalez e o Pedro, uma alta taxa de efetividade depois que o Fluminense passou a se postar mais ataque. Você vê que quase todas as jogadas geravam finalização, isso é uma eficiência muito grande. Mas é interessante, o Gustavo Zupac, nosso comentarista do Esporte Interativo, depois do jogo ele fez um tweet falando sobre o jogo, sobre a capacidade, sobre como isso agradou ele. Inclusive, ele cita três técnicos que fizeram isso: Sampaoli, o Diniz, o Fernando Diniz, e o Renato Gaúcho. E aí ele diz que, inclusive, que os três já se enfrentaram nas três primeiras rodadas, né? Porque a primeira rodada foi Grêmio e Santos, a segunda rodada foi Santos e Fluminense, e a terceira rodada Grêmio e Fluminense. Então os três já se enfrentaram nas três primeiras rodadas e deram três ótimos jogos. E aí é um pouco disso que a gente falou. São três técnicos que gostam de ter a bola, são três técnicos que gostam de trabalhar passe, são três técnicos que aceitam dar espaços em prol de buscar o ataque. Aí é engraçado que nesse post
entraram vários, assim, quando eu parei de contar já tinham mais de 10 torcedores do Palmeiras dizendo o seguinte: ah, deixa esse jogo para eles, eu prefiro ganhar títulos. E aí citando inclusive a invencibilidade com o Filipão, Palmeiras de 26 jogos sem perder dentro do Brasileiro, que é uma marca fantástica que o Palmeiras merece muito, mas inclusive o próprio Palmeiras pode produzir mais. A gente já falou sobre isso. Isso já foi tema, inclusive aqui dentro do canal do VSR. Porque quando o Palmeiras precisou fazer mais, e aí é claro que eu estou me referindo ao jogo contra o Boca Júnior, o Palmeiras tinha o jogo controlado, poderia ter feito mais, optou por não fazer, essa é a impressão muito clara, o Palmeiras optou por voltar para São Paulo com 0-0, o Boca achou dois gols com Benedetto e quando o Palmeiras precisou fazer, ele não estava preparado para fazer. Ele não estava preparado para assumir riscos, ele não estava preparado para imprensar o adversário. Isso funcionou dentro do brasileiro, perfeito. Eu acho que o Palmeiras foi campeão brasileiro 2018 com todos os méritos. Mas isso é um tema importante que eu tenho batido na tecla. O time. O Palmeiras até agora está até se soltando um pouco mais. O Palmeiras, pós eliminação do Paulista, fez 5 jogos no total, né? 5 jogos no total, 3 no Brasileiro, 2 pela Libertadores, e você viu um time mais solto, vê um time com mais capacidade para trocar passes, de imprensar na frente. Mas, por exemplo, no jogo contra o Inter, jogo pegado, fez 1-0, passou o segundo tempo todo com as costas na parede. Ok, não estou aqui recriminando, acho que é uma baita força do time do Palmeiras. O time do Palmeiras é um time muito forte em todos os sentidos. Agora, pode ser que, por não estar preparado para assumir riscos, por não estar preparado para correr riscos, talvez isso falte em algum momento. Ou não, pode ser que ele seja bicampeão brasileiro, pode ser que ele ganhe a Libertadores, porque é um time fortíssimo, tem uma série de fatores a seu favor, tem um mando de campo muito forte, tem um timaço em termos de peças, tem um técnico experiente, vitorioso, então uma série de fatores. Mas pode ser que aconteça como aconteceu de novo. Quero te ouvir, o que você achou do jogo? Vem aqui embaixo, deixe seu comentário, deixa o like aí e tomara que a gente tenha mais jogos assim. Se não 5-4, que eu acho que é irreal, acho que é utópico, acho que inclusive você tem muitos erros defensivos, tem porque e é natural porque são muitos espaços dados, mas pelo menos jogos mais interessantes, jogos de times que queiram jogar, jogos de time que queiram a bola, jogos de times que aceitem correr risco. Vem aqui embaixo, deixa o que você acha, seu like aí no vídeo, se você não gostou, deixa dislike, se inscreve no canal, importante você se inscrever, mais de 82 mil inscritos, depois que você se inscrever no canal, você ativa o sininho das notificações aqui para você sempre ser avisado quando tiver mais vídeos. Valeu, tchau!